Terra Viva, por um melhor ambiente. Uma bicicleta, ou antes um triciclo, que sobe e desce os Alpes à velocidade de 50 km por hora e com uma autonomia de 270 km. Trata-se de uma tecnologia de descarga lenta de uma bateria noutra bateria para ter o máximo de autonomia e podemos também pedalar. Fabrice André tem uma formação de engenheiro e uma alma de inventor. Instalou-se no Alpe d'Huez, em França, há uma dezena de anos, com uma ideia bem precisa em mente. Disse para mim próprio, vou construir uma casa no meio do nada e demonstrar que é possível viver em autonomia energética, não apenas no plano elétrico, mas também no que toca ao aquecimento, ao jardim, à horta e agora também em termos de deslocações. Graças a uma miríade de ideias astuciosas, aqui vive sem total autonomia, mas com conforto. Um conforto conseguido graças a troncos de madeira, aplanados em três faces e empilhados. É preciso saber que madeira maciça de 20 cm de espessura equivale a 2 metros de lã de vidro em termos de isolamento. O resto é feito pela aglomeração, pelo peso. Quanto mais envelhece, mais estanco o edifício se torna. É o peso que provoca a estanqueidade. Aqui temos uma turbina eólica de geometria variável e com um eixo vertical. Está a acelerar, o vento está a aumentar e a turbina fecha-se. Agora o vento está a ficar mais fraco e ela abre-se completamente. É quase indestrutível, porque quando o vento é demasiado forte, ela gera sozinha e torna-se um cilindro. Aqui produz-se energia e controlam-se as emissões poluentes. O chalé está equipado com uma estação de fitodepuração. As águas residuais são coletadas e reoxigenadas antes de serem reinseridas no meio ambiente. Vemos aqui uma alga, uma elódia comum que completa a oxigenação. Aqui temos um rastreador solar. É um espelho que reflete a luz solar na fachada norte do edifício e faz fundir a neve. Não precisamos de usar a pá, basta o sol. Quando não há sol nem vento, ainda há os resíduos sólidos, incluindo os plásticos. Sem poluir o ambiente, tudo pode ser queimado na caldeira, uma caldeira especial, obviamente. Quando se ultrapassa os 1600 graus centígrados, podemos incorporar todos os objetos particularmente poluentes, tipo plástico ou esferovite. São as altas temperaturas que permitem degradar as moléculas indesejáveis. E agora a que temperatura está a caldeira? Ah, é fácil, está a 1400 graus. Enquanto aguarda a chegada dos primeiros turistas da estação invernal, Fabrice transforma o salão em laboratório de pesquisa sobre a energia livre. A corrente passa no ar e é captada por estas duas bolas. Criamos um princípio tensioativo nestes dois geradores. Um serve de emissor e outro de receptor. E os eletrões que estão no ar, entre os dois, são captados. Entre a Terra e o infinito há certamente mais recursos do que entre os nossos pés e o centro da Terra. Para já, só conhecemos uma parte desses recursos. Estamos a avançar para a energia livre, já não estamos nos processos de energia renovável, avançamos para procedimentos nos quais a inteligência permite satisfazer as nossas necessidades em pequena escala, uma pequena necessidade da ordem de 2 kW por dia, 365 dias por ano. Se soubermos equilibrar as cargas e simultaneamente armazenar energia, isso satisfaz perfeitamente as necessidades de chalé.